Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje é mais um daquele de perguntas que vocês têm vergonha de fazer. Essas perguntas vocês me mandam lá pelos stories no Instagram. De vez em quando eu abro essa caixinha lá de perguntas que vocês têm vergonha de fazer. Vocês me mandam essas perguntas e eu respondo aqui no YouTube, sem falar seu nome, sem falar seu arroba, a parada é totalmente anônima. O lance é não ficar com dúvidas. Gente, até eu, às vezes, acabo tirando várias dúvidas porque eu tenho que pesquisar para responder vocês. E aí, acaba que eu ajudo vocês, mas eu me ajudo também nesse meio porque aqui é uma via de mão dupla. Eu aprendo com vocês e vocês dizem que aprendem comigo. Eu espero que aprendam mesmo. Então é isso. Se você curte conteúdo de moda, cuidado, lifestyle masculino, está no lugar certo. Se inscreve aqui no canal, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo, beleza? Então vamos lá. Primeira pergunta que eu separei aqui foi: como limpar o pênis após o xixi? Não confio que só a balançada resolve. Será que tem algo melhor? Então, o ideal é limpar com o papel higiênico, mas não é esfregar a cabeça ali, a glande do pênis, que a glande é a cabeça, então não é esfregar com o papel higiênico para não machucar, porque a glande é sensível. Então, o ideal é você pegar o papel e, né, só encostar ali para limpar. A maioria das pessoas não fazem? Não fazem, nem eu costumo fazer. E aí, costumo não, não faço assim, eu só dou a balançada, eu falando da minha vida aqui. Mas enfim, esse é o ideal. Mas o importante mesmo é não esquecer de lavar todos os dias durante o banho. É você expor a glande, é você botar ela pra fora e limpar com sabão todo dia que você for tomar banho. Gente, não é de vez em quando, são todos os dias. Isso pode parecer bobeira, tá falando aqui? Pode parecer bobeira, mas a maior causa de câncer no pênis é por conta da má higiene diária, porque a higiene tem que ser diária. Não quer passar o papel? Não precisa passar o papel, mas você precisa lavar todos os dias. E aí é você arregaçar ali, passar o sabão, beleza? Limpar tudo direitinho ali. Pra quem tá assistindo esse vídeo aqui pela primeira vez, é o seguinte, eu não sou nenhum profissional da saúde, mas pra responder essas perguntas aqui, eu troco uma ideia com alguns amigos meus que são profissionais da saúde. Tem uma dermatologista, tem um estudante de medicina que tá no último período, se forma esse ano. Tem também uma fisioterapeuta, eu troco ideia com essa galera, eles me dão as respostas e aí eu formulo aqui pra passar pra vocês, beleza? Então é isso, a gente tem que ter responsabilidade com aquilo que a gente fala na internet, porque, né, existem pessoas aí, vocês estão aí do outro lado assistindo, então tem que ter responsabilidade naquilo que a gente tá falando aqui do outro lado. Pelo menos aqui no canal é assim que funciona. Então vamos lá, a segunda pergunta que eu separei aqui foi: qual o tamanho considerado normal para o pênis? Então vamos lá, foi feita uma pesquisa que foi uma das maiores já realizadas e eles fizeram com mais de 15 mil homens. E essa pesquisa, ela foi publicada no British Journal International e aí eles chegaram nos seguintes dados, que eles tiraram uma média, né, dessa galera inteira e aí com o pênis mole, ele flácido, a média é o tamanho 9,1 centímetro. Com o pênis ereto é de 13,12 centímetros. E aí, em relação à circunferência, ele mole 9,3 e ele rígido, né, em ereção 11,6. Beleza, passei os dados para vocês, agora vamos lá, né, dar um pouco de cultura aqui pro negócio, de base. Agora vamos lá pro português claro aqui. A média do tamanho do pênis, que é considerado normal, é entre 10 e 17 centímetros. Essa é a média. Na população, menos de 3% dos homens tem uma variação, tanto de mais de 17 centímetros, quanto menos de 10 centímetros. E aí, nessa pesquisa, eles viram também que tinha uma correlação entre a estatura do homem e o tamanho do pênis. Mas no final da pesquisa, eles viram que esse dado nem era tão relevante assim. Mas agora, antes de você sair correndo para pegar uma régua para medir, espera que o vídeo ainda não acabou. Aproveita e curte o vídeo, né? Se agora você já teve a informação aí que você tava querendo. Muita gente... Gente, desde a primeira vez que eu abri essa caixinha de perguntas, vocês sempre me mandam essa pergunta. E aí, resolvi esperar um pouquinho mais para responder, então respondi aqui nesse vídeo. Mas segura, não vai correndo ainda pegar a sua régua. Espera que o vídeo está acabando, não esquece de curtir. Última pergunta é: Thiago, quando você vai fazer o perfil no OnlyFans?
Gente, isso aqui foi uma grande brincadeira lá no meu Instagram. Eu tava respondendo aquela caixinha de perguntas que eu boto lá, vocês me mandam as perguntas. E aí, uma das perguntas foi se eu tinha coragem de tirar a foto sem roupa. Isso tudo por conta de uma campanha que eu fiz pra uma marca de cueca, que tá até passando aqui do lado. E aí vocês me perguntaram, uma pessoa me fez essa pergunta, e aí eu de brincadeira falei que tava o link do OnlyFans. Mas, gente, não, eu não tenho link, não tenho perfil lá no OnlyFans. E aí vocês começaram a fazer maior pressão pra eu fazer fazer um perfil lá no OnlyFans, enfim. Quero ver, vocês ficam fazendo pressão? Quero ver se vocês vão pagar a assinatura lá o dia, vai que eu faço um dia. Mas enfim, se você não me segue no Instagram, cara, me segue lá no Instagram pra gente trocar essa ideia mais perto. E o dia que eu fizer o perfil lá no OnlyFans, eu vou divulgar lá no Instagram, beleza? Então já me segue lá pra gente ficar mais próximo, trocar uma ideia. E se você assistiu esse vídeo até aqui, coloca a régua aqui nos comentários, que eu vou saber que você assistiu até o final. Me deu essa moral, que isso é muito importante pra mim, beleza? Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!